Todas as pessoas que eu matei, deixando você viver. Eu nunca contei. Eu contei. Eu sei. É por isso que eu te amo. É agora, finalmente, não é? O momento que nós tanto sonhamos. Ah, não me diga que você vai dormir antes de terminar. Você envelheceu mesmo, não foi? Não foi assim que eu sonhei. Mas ainda podemos terminar não crescendo. Agora você tem um probleminha. Vai lá. Diga que essa é a sua primeira vez. Cala a boca. Me obrigue. Anda. Acaba comigo. Ah, não importa. Eu venci. Eu fiz você perder o controle. E vão te matar por isso. Nos veremos no inferno.